Sítio em Juquitiba. 3 casas, 5 suítes, piscina, pista de dança, 2 churrasqueiras, cozinha caipira, quiosque, lareira. E o melhor de tudo, a 2 quilômetros do centro da cidade de Juquitiba. Piscina adulto, piscina infantil, parque infantil para suas crianças brincar, salão de jogos, lareira. Pacheco Imóveis no ABC, conectando bons imóveis a você.